Olá pessoas, bom dia, tarde, noite, mais um vídeo aqui no canal Teira da Vida. Sou eu, Kai. Vídeo de hoje, obviamente, um FD, sem debate também do fórum do anime e também da sessão de anime especial de domingo, como OVA barra filme. Filme, na verdade, não, é OVA mesmo. OVA, no caso, composto por 6 episódios, e o OVA da vez é Denei Shoujo ou... Tá, ou Video Gears Eye, né? Denei Shoujo ou Video Gears Eye. Só colocar as coisas de fundo, o personagem de fundo, a minha gata tá pulando em mim, então eu tô meio confuso se ela quer brincar, ela tá mordendo. Para de morder, dói. Enfim. Ah, não vai parar. Bem. Kalin. Tá grande já, olha pra você ver. Cresceu pra caramba, tá o triplo do peso já. Não sei se é o triplo. Tá bem grande e agora tá unhando menos até. Tá mordendo menos ultimamente. Mas volta. Então, Denei Shoujo, ou Video Gears Eye, é um OVAzinho de 6 episódios. Lançado em 1992, de março a agosto de 1992. É bem antigo, né? Uma coisa bem... pra época de hoje, pré-histórica, digamos assim, né? E o nome dele pode ser dito como Video Gears Eye mesmo, que é o nome popular em inglês. Ou Denei Shoujo Video Gears Eye, com o nome Denei Shoujo antes, né? E ele é baseado em um mangá. Mangá o qual também foi lançado pela JBC, se eu não me engano, JBC, aqui no Brasil. O mangá tem 15 volumes, de acordo com uma anime list. No mangá do Brasil tem mais, porque é meio tanco. Então dá uns 30, 30 e poucos no Brasil. Meio tanco, né? 15 volumes do tanco inteiro, né? 131 capítulos e acabou em 92, setembro de 92. O OVA foi lançado em agosto de 80, de 92. E agosto é mês 8. E setembro é mês 9. Então o OVA acabou antes do mangá, obviamente. Porque um OVA tem 6 episódios, um mangá tem 15 volumes, eles não adaptam todo o mangá no OVA, obviamente, né? Ele começou em novembro de 89, 1989, e acabou em setembro de 1992. Então, Video Gears Eye, ou também Denei Shoujo, tem também uma sequência, que é um outro mangá, One Shot, lançado em 2008, janeiro de 2008. Um volume só, um capítulo só. É como se fosse um especial retomando como memória, homenagem... a história, mas é bem pontual, bem tranquilo, e é só um one shot, né? Como se fosse uma homenagem mesmo. Gravo na tela pra vocês, pra vocês saberem o que eu tô dizendo, né? Esqueci de gravar a tela. Então, estamos aqui, nesse clube, entre aspas, fórum do anime, barra, sessão especial de anime de domingo, usando esse OVA de 6 episódios. Aqui no Marimbe, vocês podem ver, e aqui tem um mangá de 15 volumes... Video Gears Lane também é um sinônimo do nome, não é o I, pode ser Lane,
Eu não sei o porquê lem. Não tenho certeza. Mas pode ser por causa que durante a obra, onde tem a Ai, que é uma protagonista, tem a própria Len, que não aparece no OVA, mas eu devo entender que ela aparece no mangá, obviamente. E ela não é protagonista, mas pode ser que seja. Então, não sei, não conheço a fundo a história. Eu tenho um mangá, nunca li. Tá ali apodrecendo, amarelando na minha estante. Mouse aí. Uma hora eu leio. E aqui tem um one shot de comemoração, tá? De 2018. Mas enfim. Eu, sinceramente, acho a ideia meio torta, tá? Nada mais, nada menos do que um cara que é o Yota. O Yota é um cara Genki, gente boa ao extremo. Cara, é genial, sim. Você bate palma pro Yota. Yota é o cara. Yota é o amigo perfeito. E ele é amigo da Moemi e é amigo do Takashi. Esses outros aqui são secundários mais importantes também, que é o cara do Rolex e o próprio Manager of Gakuraku. Gakuraku é a videolocadora, que daqui a pouco eu falo dela. Mas enfim, o Yota, ele é gente boníssima. Ele é apaixonado pela Moemi. Só que ele sabe que a Moemi é apaixonada pelo Takashi. E o Takashi, por sua vez, melhor amigo dele, é neutro inicialmente. O Takashi é meio assim, deslocado. Tá? Ele não gosta muito de romance, ele é muito gente boa, muito amigo, só que ao mesmo tempo um tanto quanto, eu não diria inconfiável, eu diria ele é meio falso. Não é a palavra bem falso que eu quero usar, ele é inconstante. Ele cai em tentação e ele é inconstante, ao mesmo tempo ele é estranho. Eu não consigo decifrar no OVA o Takashi, no mangá eu conseguiria decifrar ele melhor. No OVA eu não saquei qual a dele, não saquei, não saquei. Mas o Yota, ele gosta da Moemi e ele não se declara pra ela porque ele sabe que ela gosta do Takashi. A Moemi, por sua vez, se declara pro Takashi e leva um fora. Primeira vez. Na segunda declaração, ela leva um dentro e aceita. Por que que ele aceita? Não sei. A Moemi é linda. A Moemi é gentil. A Moemi é um amorzinho. Ao mesmo tempo que um pouco eu diria, estúpida. É levemente besta. Por quê? Porque ela fica usando o Yota o tempo inteiro como melhor amigo. Meio que ela sabe que o Yota tem uma queda por ela, eu acho. Eu suponho que ela saiba. Ela não é lesada. O Yota tá na cara, tá ligado? Tá na cara que ele tem uma queda por ela. E ela meio que dá uns perdidos. Ela é meio cínica. Eu acho a Moemi um pouco ambígua. Ela é meio cínica, é meio estranha, tá? Já por sua vez, que é a personagem mais legal de todas, a ótima personagem chamada Ai Amano. Ela não é um ser humano. A Ai, ela é uma criação do Rolex e da organização dele. Rolex é um péssimo nome. Esse cara, ele é um misterioso trabalhador da Gakuraku. O Gakuraku é a locadora. A locadora onde, no caso, o protagonista Yota vai procurar ajuda. Ajuda mesmo. E como ele tá carente, como ele tá mal, como ele tá depressivo. O dono da Gakuraku, que é o manager, que é esse cara aqui, que tá lá atendendo ele, ele oferece pra ele uma fita cassete. Essa fita cassete, quando ele coloca no fita cassete, no tocador de fita cassete dele, que é a fita, né, VHS. Essa fita VHS, quando ele coloca no tocador de fita cassete dele, ela começa a rodar, só que ela roda como se fosse um Isekai invertido. Em vez de ele entrar no Isekai, o Isekai vem pro mundo dele. O Isekai, na verdade, é a Ai. A Ai, ela sai da fita. Ela ganha existência no mundo real, materialidade, e ela começa a conviver com o Yota. Tem alguns efeitos colaterais dela viver no mundo real, tal. Tem uns efeitos estranhos, depois eu falo um pouco deles. Mas de todo modo, ela invade o mundo real e ela tem um propósito, como se fosse uma namorada de aluguel. Não é bem isso, mas é isso. Ela tá ali para consolar o Yota porque o Yota tá triste. Ela é como se fosse uma namorada de aluguel que dura durante um período, e esse período é o quanto a fita dura. A fita dura meses, pelo menos um mês, tocando lá no videocassete do cara. E o videocassete fica travado, é como se fosse Jumanji, não sei, você coloca lá, não é de Jumanji que eu quero falar, mas tem um esquema lá que você coloca um cartão, como se fosse o Greedo Island do Hunter x Hunter. Weirdo Island, você coloca lá o memory card, coloca o jogo para rodar, entra dentro do jogo e fica lá rodando
no mundo do jogo paralelo, enquanto o videogame continua girando com o Nen, né? Com o poder do Nen no Hunter x Hunter. Aqui não, o videocassete vai girando com eletricidade mesmo. Só que o videocassete do Yota tá meio bugado, tá meio com pau. E aí a Ai, ela ganha umas características que eu não sei se no anime, no mangá é mais aprofundado, mas no OVA ela ganha algumas características de personalidade, ela ganha algumas características de corpo, ela perde os seios dela. Ela fica puta com isso, mas os seios dela diminuem. E ela vai ganhando uma personalidade meio distorcida, que eu não sei se é culpa do videocassete ou não. Não sei. Mas o videocassete tá meio quebrado. E ela tá meio bugada também por causa do videocassete. O videocassete tá superaquecendo. Ela sofre consequências nisso num episódio, por causa do superaquecimento. Ela fica fraca. Ela quase morre. Entre aspas, morre, que ela não tá viva, né? Mas o videocassete não tá bem. Tá? O tocador de VHS não tá bem. Lin, não pula aqui. Não pula aqui, Lin. Enfim. E aí a Ai, ela vai episódio a episódio. Não mexe aí, Lin. Ela vai episódio a episódio. Efetiva na função dela. Quer ser um Chobits da vida. Embora Chobits seja outra obra, né? Quer ser uma namorada de aluguel da vida. E a Lin tá mordendo o fio. E ela desempenha essa função de maneira ecchi, de maneira bonitinha, de maneira fofinha, um tanto tsundere. Ela é tsundere. Ela é divertidíssima. Assim, a Mano Ai, ou Ai Amano, é o personagem mais adorável, assim, é muito adorável, ela é muito interessante, ela é sádica ao mesmo tempo que ela é divertida, ela aprende a cozinhar ao mesmo tempo que ela aprende a chantagear o Yota, ela faz várias coisas com ele, né, como sair e tal, ela ganha um vestido dele, porque ele começa a tratar ele como uma amiga ou uma grande, não afeto em si, inicialmente, mas como alguém existente, digno, humano, ele trata ela muito bem, o Yota. O Yota é gente boa. Só que ele também trata muito bem a Moemi, né? Obviamente, porque ele gosta dela. E a Ai, ela vai vivendo com ele, na casa dele, como uma videogirls, né? Porque ela é uma videogirls, ela é uma garota do videocassete. E tem outras garotas videogirls, só que não mostra, obviamente, no OVA, porque isso é do mangá. Eu sei que tem outras videogirls que também são emprestadas para outros personagens, só que eu acho e tenho quase certeza que isso é do mangá. E o mangá, obviamente, é esse aqui, expande a história, tá? No mangá temos mais personagens. Tem a Lei também, a Len, que não aparece aqui. Tem essa aqui, a Natsumi, que não aparece aqui. Tem o Nobuko, que não aparece aqui no OVA. Mas tem os quatro principais e o Rolex, péssimo nome. E o manager, o gerente da Gokuraku, que é a locadora de vídeos. De todo modo, esse anime de 6 episódios, ele é torto. Ele é bem animado, ele é agradável, a trilha sonora é ótima. Aliás, tem que dar um peg aqui no finzinho. Eu esqueci da peg no fim. Eu acho que é por aqui. Ah, não, a Lin desconectou meu HD. Ótimo, Lin. Obrigado. Agradecido. Só um momento, pessoas. Eu vou conectar o HD de novo. Ela mexeu no fio. Lazarenta. Por quê, né? Gatos. Tem que reconectar o HD rapidamente. Aí eu volto no Video Gears e eu acho onde estava preso o esquema ali para vocês. O ending, né? A ending do anime. Só jogar lá nos 24 e 30. Beleza, tá marcado já. Voltando então. E agora voltando a gravar a tela. Então, essa história da Ai é meio torta, tá? Eu acho rushado, eu acho com um fim estritamente nada a ver com nada, que faz sentido para uma obra de 6 episódios totalmente inconclusiva. Só que o processo até chegar no episódio 6, que é meio torto, é carismático, é bonito, é agradável. Tem personagens como a Ai, e mesmo a Moemi, ou mesmo o Takashi, que é meio estranho, mas tudo bem, ou o Yota, que é legal pra caramba. Que são personagens interessantes, são personagens funcionais. Tem um ecchi aqui e ali, tem uma brincadeira aqui, é bem romance, é bem romântico mesmo. Embora seja assim, um sci-fi, um drama, uma comédia, no OVA não dá pra pegar tanto. Se você quiser ver com mais densidade o sci-fi e o sobrenatural, você vai ter que ler o mangá, tá? O drama e o romance e o ecchi tem no OVA.
O Skyfy é rushado e simples, não explica quase nada. Aliás, muito confuso a apresentação do porquê que ela é uma Video Gears AI, o como ela existe e não existe ao mesmo tempo, o que acontece antes dela estar rodando na fita, como é que o criador dela criou ela, quem diabos é esse cara que criou ela, que diabos de loja é essa? E aí, o desfecho, dando spoiler, depois de todas as tretas do romance da Moemi com Takashi. Takashi. Do Takashi, do Yota sofrendo de amores, e do Yota respeitando e ao mesmo tempo reconhecendo e ao mesmo tempo se apaixonando pela Ai, que no OVA é muito rushado, então é estranho. No anime não. No mangá deve ser mais coerente, mas no mangá é torto, tá? O relacionamento da Ai com o Yota é torto, mas eu respeito a Ai no anime. A Ai é muito legal. A Ai é muito legal. O Yota. Estranho, porque ele tá muito conectado com a Moemi durante quase todos os episódios. Aí do nada inverte a polaridade e ele volta-se pra Ai. Assim, meio do nada mesmo. E daí ele tem que ter um desfecho com ela, um desfecho romântico, que fica meio rápido demais. Muito rápido. E é isso. O OVA é mais de apresentação, é mais singelo. A animação é linda. A parte técnica é boa. Tá? A parte estrutural é boa, a trilha sonora é muito boa. O character design e os dubladores e a apresentação dos arcos de personagens funcionam. Os arcos não são perfeitos, principalmente o do Takashi e principalmente o arco rushado do Yota, mas nas meninas, que é a Moemi e a Ai, o arco, ok, o arco funciona. Ah, claro, a Ai tem uma obliteração de arco ali por causa do Rolex, que o Rolex ele atropela o arco dela. A Moemi tem um arco fechado no OVA. Eu acho o arco dela mais consolidado do que o da Ai, que é o arco de romance com o Takashi. O Takashi é um macho frio, meio distante, um tanto quanto estranho, assim, eu não consigo definir direito. Mas a Moemi dá para definir bem. Ela é de fato uma pessoa apaixonada pelo Takashi, meio cínica, meio manipuladora, meio sem noção. Com sentimentos voláteis. Ela pode sim ter um caso afetivo com o Yota. O Yota tem chance com ela. A Moemi é ambígua, muito ambígua. A Ai não, a Ai é densa, sólida, apaixonante, carismática e fenomenal, tá? Leva nas costas o anime, com certeza, tá? E ela é etch também, ela faz umas perversões. As perversões dela são fofinhas também. Tipo, arrancar a roupa e pegar os peitos, jogar na costa do Yota, mostrar, enfim, ela é bem pervertidinha. Mas é uma perversão que vai no sentido mais carnal. Quando ela se apaixona pelo Yota, e ela se apaixona pelo Yota, ela entra em conflito, porque garotas, Video Gears, não podem, não são permitidas se apaixonarem pelos clientes que elas atendem. É proibido. E quando ela faz isso, o Rolex vem e dá um tranco nela. O Rolex dá um tranco nela. E ela também perde a permissão para estar no mundo humano. E aí a fita entra em colapso e ela meio que quase morre. Mas ela é sequestrada pelo Rolex e daí tem o arco de resgate dela. E o arco de resgate dela é uma porcaria. É o arco do Yota resgatando a Ai. Eu acho muito estranho. Eu acho o fim, o último episódio, o desfecho, extremamente estranho. Extremamente estranho. O desfecho, dando spoiler, é como se o Yota, o Takashi, a Moemi e a Ai vivessem dentro de uma fita. E não na realidade mais, como se eles fossem uma fita da locadora. Da locadora Gokuraku. Tá? É como se eles entrassem e fizessem parte do mundo das fitas cassetes. Os VHS. Eu achei extremamente estranho. Deu a entender que era isso. Eu achei extremamente estranho. Eles saíram do mundo real e começaram a viver no mundo isekai da fantasia da fita cassete. Pelo que eu entendi. Posso estar equivocado. No mangá, não tenho a mínima ideia. Vou ler um dia. Provavelmente. É um mangá que me interessa. Eu tenho a coleção, comprei. Não sei o preço que eu paguei. É barato pra caramba, porque é mangá datado, é bem antigão. É meio tanco, né? Meio tanco é baratinho. Enfim, eu vou ler um dia. Não prometo quando. Mas serve como bônus, serve como entrada, como aperitivo, como homenagem. E é legal, tá? Infelizmente, eu não conheço essa outra personagem que é a. É, entre aspas, a Ai. 2.0, talvez, uma versão alternativa dela. Não sei. Chamada de Len, né? Len. É a Len.
Não sei, não conheço. Mas talvez eu conheça um dia que eu não leio mangá. É um slice of life sci-fi dramático bom, tá? No sentido de contexto temporal, literalmente temporal, porque ele é um OVA típico dos anos 90, anos 80, que é inconclusivo, que é apenas um apêndice, que é apenas um bônus. Ele é tipicamente a identidade anos 90, anos 80. E era normal isso, muito normal na época de você fazer um OVA e não fazer a série em anime e só pra dar uma expansão pro mangá, tá? Era muito normal. Eu acho que deveria ter um anime, tá? Um anime contemporâneo. Claro que tem que trazer a identidade da época oitentista, noventista. Tem que trazer, porque é uma identidade muito interessante. É uma época despudorada, né? Mais sexualizada, mas ao mesmo tempo madura. Tem um romance maduro. Não é um ecchi anos 2000, tá ligado? Aqueles ecchi escroto dos anos 2000. Que é só ecchi por ecchi. Animes de peitos gigantes, relacionamentos superficiais e mulheres de calcinha e coisa assim. Não é, tá? Ele tem, de fato, história. Tem ali um plot. Tem ali uma premissa. Que é uma premissa interessante, vai. Bastante interessante. Bastante diferente. E executada, obviamente, no mangá. Provavelmente com alguma qualidade. No anime, no OVA, é muito difícil de saber qual a proposta, já que é uma obra inconclusiva ao extremo, né? E cheio de macete para acabar rápido. É como se fosse apenas um microarco de um dos capítulos do mangá, ou alguns capítulos pincelados para apresentar os personagens e a história em si, e o contexto de Video Girls Eye e dos personagens protagonistas. De todo modo, agradável, de todo modo, válido. Eu tenho curiosidade de ver esse negócio. Faz anos, eu nunca vi, tá baixado no HD faz uma vida. Tava ali largado, o fórum da Amy trouxe, eu vi. Feliz por isso. Ah, mesmo estando feliz por isso, por ter visto e apreciado a obra, eu não sei se é bom. Tá, pelo menos no OVA eu não caracterizo lá como uma coisa tão excepcional. No entanto, flui bem, tá? É como um anime em si e não como um plot um tanto torto, é um bom anime. Agora, a história ou como ela se desdobra, eu não sei. Eu realmente estou aberto a opinião tá aberta, não sei. Mas eu gostei do carisma. Eu gostei do carisma dos personagens. Eu gostei bastante da protagonista, da Ai. Eu achei o Yoto um cara, um herói trágico, né? Típico dos anos 80, anos 90. Bem honrado, né? Bem honrado, isso é interessante. Essa honradez dele, essa integridade dele é bem interessante. O Rolex, eu não tenho a mínima ideia que porra é esse cara. O vendedor da Gokuraku lá também, num anjo. E o Takashi é uma ambiguidade ambulante para mim. E a Moemi, eu não gosto muito dela. Ela é bonita, mas eu não gosto muito dela. Ela é interessante, mas eu não gosto muito dela. Eu não consigo me vincular à Moemi, simplesmente. Eu não gosto muito dela, tá? Então é isso, pessoas. Eu vou cortar aqui a trilha de fundo, vou aumentar o som de fundo. E vou gravar a ending pra vocês. Esse foi o review de Video Girls Eye. Ou Denei Shoujo, tá? Denei Shoujo. Video Girls Eye. Cadê? Cortar aqui a trilha de fundo. Cortar o microfone. Aumentar o som de gravação de fundo. Cortar a webcam daqui a pouquinho. Cortar agora a webcam. Obrigado, pessoas. Até breve. Até uma próxima. Valeu.